whole life has changed, bro. You know, the money, the drugs, the alcohol, all the things made him to a different person. The stuff that he learned, the stuff that he was doing. These girls is not lying about what they witnessed. The women who told me, you know, how he treated them, what he did to them. The girl Gina, who we heard all say, he kicked her, he pushed her, mushed her in her face, all that. These women is not lying about seeing abuse. These women are not lying about being abused. It's his behavior. Dele agora, preso depois de uma série de acusações bem graves, tá alegando que tá sofrendo perseguição e racismo por conta do governo e agora tá rolando até papo de delação premiada. Agora o lance é o seguinte, o Puff Daddy já tá preso há mais de 10 dias e o cara tá com uma lista de acusações bem pesadas aí nas costas, né? Agressão física, abuso sexual e até tráfico de pessoas. Mas se você acha que ele tá prestes a fazer algum acordo com a polícia, você tá enganado. Alguns especialistas já começaram a achar que ele vai começar a fazer aquela famosa colaboração para conseguir pegar uma pena mais leve. Só que segundo o advogado dele, o Mark Agnifile, que trocou uma ideia com o TMZ, o Diddy não tá nem pensando nisso. O cara acredita realmente que ele é inocente e que ele não vai se rebaixar fazendo uma confissão. O Diddy anda cheio de criatividade, inclusive, até porque ele deve estar sabendo de todas essas teorias que estão sendo montadas por aí, né? Ele tá comprando a ideia de que tudo isso é uma armação do governo americano, tudo para derrubar ele. Ele agora quer lutar por ele e por outras pessoas que também teriam sido vítimas desse complô federal. Então não tem nada de acordo. O Diddy, na verdade, quer tentar se defender e provar que essa treta toda tem uma coisa muito maior por trás. O futuro do Diddy tá longe de ser tranquilo. Tem até um ex-promotor agora que tá dizendo que a situação dele tá mais sombria do que parece. O cara acredita que a defesa dele vai tentar pintar o Diddy como um fanático pela coisa, se é que você me entende. Mas não necessariamente um criminoso, meio que jogando a narrativa de que o comportamento dele seria mais sobre vícios pessoais do que uma coisa de crime. Mesmo assim, se o plano não colar, o Diddy pode estar olhando para um processo judicial que vai se arrastar por anos e no fim das contas pode acabar pegando no mínimo uns 15 anos de cadeia. Isso nem é o pior, porque a reputação dele também vai pra vala, né? Além disso, já rolou um aviso pros advogados dele. Se ele tentar testemunhar no caso de tráfico sexual, a coisa pode ficar ainda mais feia. Depois pode acabar fazendo mais mal do que bem, como um dos próprios advogados dele disse. Enquanto o julgamento não começa, o Diddy parece que tá sendo uma corrida louca para vender o que ele consegue vender. Estão dizendo por aí que ele tá desfazendo de vários ativos desesperadamente. E não é para menos, né? Os custos legais desse rolo todo devem chegar na casa das centenas de milhões. Ou seja, além da batalha judicial, ele ainda tem uma guerra financeira para enfrentar. Bom, vamos entender o desenrolar desse caso do Diddy e o que, que vai acontecer daqui pra frente. Agora a ex-namorada do fundador da Playboy, a Kendra Wilkinson, resolveu falar sobre as vezes que ela mesma teve nessas festas do Diddy. E ó, esse papo dela aí veio logo depois das notícias que o Diddy foi preso, acusado de uma série de crimes aí, incluindo violência, exploração, tráfico humano, a gente já falou bastante sobre isso aqui, né? Essa notícia saiu primeiro aí no portal do UOL, e a Kendra disse que nunca viu nada de ruim nessas festas, mas não escondeu que ó, rolava solto por lá o tempo todo. As festas do Diddy ficaram conhecidas justamente por juntar um monte de celebridade. E segundo a Kendra, ela chegou aí pelo menos em duas dessas edições. Assim, esse depoimento dela aí, parecia que ela só tava querendo contar que se divertiu na juventude sem muita preocupação com o que tava acontecendo ali em volta dela, né? Ela comentou que, além desse bacanal que rolava em volta dela ali, que ela nunca presenciou nada mais pesado acontecendo. E pra ser justa, ela também lembrou que essas festas com essa coisa toda explícita não era exclusividade do Diddy, porque Hollywood já tinha muitas dessas festas, né? A própria mansão da Playboy, onde ela frequentava, era cheia dessas comemorações bem intensas. Só que depois da repercussão das declarações, ela fez questão de esclarecer que ela não estava defendendo o Diddy, que ela só estava contando o que ela viu. Agora, enquanto tudo isso aí tá rolando, a promotoria tá jogando pesado. Eles meteram na mesa aí 14 páginas cheias de acusações contra o Diddy, e a lista é enorme. Incêndio criminoso, suborno, sequestro, obstrução da justiça, e a coisa toda só veio parar nos tribunais porque as investigações apontaram que o Diddy estava envolvido nas organizações das famosas Freak Offs e ainda por cima encobrir qualquer dano que rolava nos quartos de hotel ou entre as pessoas que participavam dessas festas. O buraco é muito mais embaixo, né? E no caso do Diddy, é mesmo. She said that Puff came to the house and tried to make the girl have sex with him. And she intervened and said, she don't have to have sex with you.
And he said, she said, then I seen his monster. Like, I was like, he had a monster? She was like, yo. She said, I seen his monster. He just, his whole tone, his facial expression, everything just changed towards her. I was like, yo, that's crazy. She lucky. Falando das freak-offs do Diddy, o lance era tão sinistro que tem até gente perigosa que ficava preocupada de passar por lá. Até os traficantes que eram assim... contratados para abastecer essa festa, ficaram assustados com o nível de loucura dessas freak-offs do Diddy. Um deles, que preferiu não se identificar, comentou ao The New York Post sobre uma experiência bem bizarra que ele teve durante uma dessas festas. Segundo ele, a parada foi tão sinistra que ele preferiu ir embora. O cara foi até a mansão do Diddy nos Hamptons para levar os produtos dele e logo de cara já foi recebido pelo Diddy na porta e só de roupão. Aí eles foram para um quarto nos fundos, que segundo ele era um tipo de santuário, e eu já falei desse negócio de santuário aqui em outro vídeo, né, que a festa tinha vários níveis e o santuário era meio que o nível VIP da parada. Era lá que o bicho realmente pegava. E foi lá que esse traficante aí viu uma cena que ele descreveu como perturbadora. Esse cara disse que começou a ver umas coisas muito estranhas acontecendo. Gente famosa, rappers, se pegando. E ele ficou de cara porque eram pessoas que ele nunca imaginou que tivesse esse tipo de envolvimento. Ele preferiu não citar quem eram esses caras, mas ele disse que depois de presenciar isso, que ele nunca mais conseguiu levar nenhum deles a sério. Segundo esse traficante aí, no dia que ele viu essa cena, o Diddy não era um dos envolvidos diretamente nessa pegação que ele viu. Mas a festa em si era um mix de rappers femininas, garotas de programa, gente muito famosa e todo mundo muito doido sob o efeito de cetamina e DHB, que é uma droga usada geralmente pra chapar muito forte. Ele ficou tão desconcertado com o que ele viu que ele decidiu sair correndo de lá. Agora, não é à toa que a defesa do Diddy tá se esforçando pra tentar achar um caminho pra defender ele. E o Diddy sabe que ele tá bem enrolado. O buraco das tretas legais do Diddy tá cada vez mais fundo, tanto que ele começou a vender os seus bens de forma desesperada pra conseguir pagar os advogados que estão metidos nesse rolo gigantesco. E não é pra menos, porque além dessas acusações super pesadas, um juiz de Michigan cravou uma sentença civil contra ele no valor de $100 milhões. Aí, pra se livrar de mais uma encrenca, ele teve que soltar essa grana alta e ainda tá vendendo tudo que ele consegue agora e tudo correndo. O caso mais recente que explodiu envolve um cara chamado Derek Lee Cardello Smith, um presidiário de Michigan que tá cumprindo até 75 anos de cadeia por crimes de sequestro e conduta sexual criminosa. O lance é que o Cardello Smith alegou que 27 anos atrás, o Diddy teria drogado e abusado dele durante uma... bagunça em Detroit. Sabe que são essas bagunças do Diddy, né? Ele disse que o Diddy colocou alguma coisa na bebida dele numa festa em 1997. E segundo ele, antes de desmaiar, ele ouviu o próprio Diddy dizendo que colocou alguma coisa na bebida dele. E que ele ia conseguir ter relações com ele de qualquer jeito, de um jeito ou de outro. Mr. Combs on one meeting, and then a financial advisor on the other meeting, on Mr. Combs' behalf. And he stated that he would make me an offer to end the case and what happened to me because of other things that he stated he has going on in his life that require his money right now, and he wants to sell everything off. And he made me a financial offer of $2.3 million to allow what happened to me to go away. And he stated that he's going to be selling his property. Obviamente, o Diddy negou essas acusações com todas as letras através dos advogados dele, mas o problema foi que ele não respondeu oficialmente ao processo. Como resultado, o juiz bateu o martelo e sentenciou ele a pagar $10 milhões por mês. Essa queixa do Cardello Smith é só uma de várias que surgiram contra o Diddy no último ano. Enquanto o Diddy tá lá, preso no Metropolitan Detention Center do Brooklyn, depois de ter fiança negada, um dos advogados dele, o Mark Gnifile, diz que o cara tá muito ansioso pra contar a sua versão no julgamento. Só que apesar desse entusiasmo dele pra falar, muita gente do meio jurídico acha que isso aí não é exatamente uma boa ideia. Porque testemunhar no próprio julgamento coloca o réu na mira da promotoria, e é por isso que os advogados geralmente recomendo ficar bem longe dessa estratégia. Eles vão ficar atentos a qualquer detalhe, buscando inconsistências no depoimento e tentando fazer o Diddy admitir coisas que podem acabar com a defesa. E se ele ficar nervoso ou perder a paciência em algum momento, a coisa pode sair ainda mais do controle, prejudicando a imagem dele com o júri. Outro ponto também é que manter a compostura num ambiente de pressão total como um tribunal é emocionalmente bem desgastante. Se o Diddy perder a linha, isso pode influenciar muito a percepção dos jurados. E é por isso que uma outra advogada, a Mountain, aconselhou ele e a equipe dele a evitarem qualquer tipo de interrogatório. A sugestão da defesa é que o foco seja em construir uma defesa estratégica em vez
vez de deixar o desejo de se expressar pessoalmente dominar. Agora, apesar de todo o otimismo do Diddy aí, da equipe dele, a promotoria não vai aliviar nesse caso. Tem um ex-promotor chamado Eli Honig que acredita que a estratégia deles pode ser tentar convencer o júri de que o Diddy é só um fanático por sexo, mas não um criminoso em si. Só que essa linha de defesa aí é meio perigosa. Ele diz que vai ser um desastre se a equipe do Diddy resolver seguir por esse lado, porque eles iam acabar jogando a culpa nas mulheres envolvidas e iam acabar justificando o comportamento pervertido dele como algo legal, mas moralmente duvidoso. Com a grana que o Diddy tem, os advogados vão explorar todas as opções possíveis. Se ele for condenado, principalmente pelas acusações de tráfico sexual, ele pode pegar no mínimo 15 anos de prisão, o que na real eu acho até bem pouco, tá? Ou ele vence esse caso, ou ele vai acabar passando os próximos 20 anos atrás das grades, saindo de lá se tudo der certo, só quando ele estiver aí por volta dos 70 anos. O Honig acredita que esse caso vai sim a julgamento, porque o Diddy tem muito a perder em termos de reputação. E mais importante, tem dinheiro para bancar uma defesa bem forte. Levar um caso desses pro tribunal custa uma fortuna. Ele conhece advogados que cobram $500.000 só para fazer uma defesa em frente a um júri. E o Diddy, com a fortuna que ele tem avaliada em $400 milhões mais ou menos, que estão oficialmente divulgados, né, vai precisar abrir a carteira. Aliás, essa grana já entrou em jogo quando o Diddy tentou oferecer um pacote de fiança de $50 milhões para ficar em prisão domiciliar. A tentativa foi rejeitada, deixando ele atrás das grades até o momento. Agora sim, né, nesse momento o Diddy tá vivendo uma realidade completamente diferente dessa vida luxuosa que ele tava acostumado a viver. Ele tá preso no centro de detenção metropolitano do Brooklyn, que é um lugar que é conhecido pelas condições brutais e por já ter recebido outros prisioneiros que também eram famosos. Esse lugar aí tem uma fama assim bem ruim, tá? Vários ataques mortais já rolaram lá e são tão comuns que, segundo um preso, rola algumas vezes por semana. Além disso, o ambiente é caótico, com larvas na comida, luzes quebradas e mofo nos chuveiros. Isso aí segundo depoimentos de quem frequenta lá. Só pra piorar a situação, em 2019, mais de 1000 detentos ficaram congelando nas celas por causa de uma queda de energia no meio do inverno. Pro Diddy, que sempre teve uma vida cheia de regalia, essa mudança aí é bem drástica. De festas luxuosas e mansões pra uma cela fria e fedida é uma mudança e tanto, né? Pra garantir a segurança dele, o Diddy foi colocado numa unidade habitacional especial, onde ficam os presos que precisam de proteção extra. Isso porque muitas pessoas acreditam que o Diddy pode ser vítima de queima de arquivo. Isso significa que ele vai ser mantido afastado dos outros detentos, mas ainda assim tá longe de qualquer conforto que ele conhecia. E enquanto ele tenta aí se adaptar a essa nova realidade, o julgamento dele tá chegando e o destino dele vai depender do que rolar nos tribunais. E assim, né, cara, no fim das contas, esse caso aí do Diddy é mais uma prova de como o poder e o dinheiro podem dar uma sensação distorcida assim de invencibilidade. Foram décadas em que ele viveu como se ele estivesse acima da lei, usando a fortuna e a influência dele para manipular, silenciar e explorar outras pessoas. O que me deixa assim enojado é justamente essa falsa sensação de impunidade, onde quem tem dinheiro acredita que pode escapar sem nenhuma consequência. E a gente sabe que aqui no nosso país é bem assim também, né? E é justamente por isso que muita gente tá achando que o Diddy nem vai sair vivo dessa, que o próprio sistema vai querer fazer com que ele suma. Mas como a gente anda vendo aí, todo mundo é invencível até o dia que você é derrotado, né? O estilo de vida luxuoso, as festas, a fortuna acumulada não conseguiram evitar que ele fosse preso num lugar asqueroso. No fim das contas, as coisas que o Diddy fez mostram pra gente como o abuso de poder e a corrupção moral acabam se espalhando quando o dinheiro fala mais alto e tem muito mais gente envolvida nessa história, hein? Mas isso, na minha opinião, eu espero que você tenha a sua. E aí, cara, você acredita na defesa do Diddy, que vai tentar dizer que ele estava só moralmente errado? Deixa aí nos comentários. Tamo juntão, muito obrigado aí pela sua audiência, até a próxima, valeu!